Motumbá, Motumbá Xé a todos, Pile Olá Omin Axé Okoaraká, eu e a Lorixá Carmen de Oxum, temos a honra de convidar a todos para estar conosco dia 19/11 para as festividades das Iabás, para a festividade de Mamãe Oxum Epondá, no dia 19/11 a partir das 22 horas. Eu tenho a honra e o prazer de receber a todos e agradeço antecipadamente. Venham compartilhar conosco, venham estar conosco nesse dia mágico em homenagem à minha mãe Oxum Iê Opondá e a todas Iabás.